Eu disse no último vídeo dessa série que Ghost Recon Future Soldier logo logo ia aparecer por aqui, não é verdade? Então, chegou a hora de colocar finalmente o Future Soldier de frente com Ghost Recon Wildlands e ver qual dos dois se sai melhor, beleza? Bora lá! Beleza, pessoal? Eu sou o William Ruff e seja muito bem-vindo a mais um episódio da série Versus aqui no canal. Desde já, eu agradeço aí o apoio que vocês vêm dando a essa nova série. Como eu sempre digo, nessa série eu tento comparar aí dois jogos, dois personagens, duas mecânicas, enfim, dois qualquer coisa, né? Eu tento colocar duas coisas frente a frente. Tento sempre analisar com base em critérios objetivos para não ficar preso apenas ao meu gosto pessoal. E assim, acho que a gente pode chegar a um vencedor justo, né? Bora ver isso então. Mas antes, não esquece, deixa o like aí para ajudar na relevância do vídeo. Aproveita e compartilha também esse vídeo aí para poder alcançar mais pessoas. Deixa também um comentário aí embaixo para poder a gente desenvolver melhor o assunto. É sempre importante ter essa conversa. E caso seja novo por aqui, claro, se inscreve aí e ativa o sininho para não perder os próximos vídeos, beleza? Recado dado, então, vamos lá. Então, pessoal, no meu último vídeo dessa série, que foi o vídeo que eu comparei Ghost Recon Breakpoint e Ghost Recon Wildlands, eu comentei que muita gente pedia esse tema, mas nem se compara à quantidade de pessoas que chegam por aqui dizendo que o melhor game da franquia é o Future Soldier. Com isso, claro, eu decidi pegar o vencedor da última disputa, no caso o Ghost Recon Wildlands, e colocar frente a frente com o Ghost Recon Future Soldier. E ver no que dá, lógico, né? Em Ghost Recon Future Soldier, a gente assume o papel do Kozak, do John Kozak no caso, que é um soldado recém-integrado à equipe Ghost e que já embarca numa missão gigante aí para poder desmantelar um esquema internacional de tráfico de armas após uma emboscada, né, que ocorre com uma outra equipe Ghost logo no início do game. Ghost Recon Wildlands, ele é um game mais recente, ele vendeu bem também, e por isso a história dele é mais conhecida, né? Tá mais fresca na nossa mente. O game se passa ali na Bolívia, onde o cartel Santa Blanca transformou o país num narco-estado, né? E a equipe Ghost é enviada para poder desarticular as operações dessa organização. É basicamente isso. Como eu sempre digo por aqui, ambas as histórias são boas, pelo menos no papel, né? E aqui não é diferente, ambas são histórias interessantes. Elas se desenvolvem de forma bem diferente, até porque um game é linear e outro é de mundo aberto, mas cada um se sai muito bem em suas propostas, né? Enquanto no Future Soldier a gente opera em várias partes do mundo, como Zâmbia, Nigéria, Rússia, até a Bolívia mesmo, né? A gente passa por lá também. No Wildlands a gente explora apenas o mapa da Bolívia, que é um mapa gigantesco com inúmeras províncias para poder explorar e tudo mais, mas o game inteiro se passa por lá mesmo. Como eu disse, cada um tem seu estilo e sua forma de contar suas histórias, mas ambos fazem isso de forma bem competente, e aqui eu acho mais que merecido dar um ponto para cada um, beleza? Vamos pro próximo quesito. Wildlands, ele tem bons personagens, né? Dá uma atenção especial aos vilões e isso é um grande acerto, até porque são muitos, se não fossem bem desenvolvidos ficaria tudo muito genérico e sem sentido. Então nesse aspecto, o Wildlands eu considero imbatível, né? Nunca na franquia deram tanto foco a um determinado grupo de personagens, desenvolveram tanto e tal. E lógico que com vilões tão bem desenvolvidos, a história ganha como um todo porque o jogador ele se envolve mais naquele contexto, né? É sempre importante você saber o que você está combatendo. Os personagens de Future Soldier, eles são bem genéricos, né? Na verdade, eles não são muito bem explorados. O destaque fica com a equipe Ghost, que é formada pelo Kozak, pelo Ghost Lead, pelo Pepper e pelo 30K. O game foca bastante neles, né? E faz isso relativamente bem até. O relacionamento deles parece bem incrível, eles realmente funcionam muito bem, as interações são bacanas e tudo. O game usa várias cutscenes para poder desenvolver essas interações entre eles,
e é bem maneiro nesse quesito. Mas aqui, claro, que o ponto vai pro Wildlands, que desenvolve infinitamente melhor os seus personagens. Então, é bem complicado comparar a gameplay de um game linear de quase 10 anos atrás com a gameplay de um game da geração atual e de mundo aberto. Entende a diferença? Se a gente for bem superficial aqui, dá pra facilmente a gente dar esse ponto pro Wildlands, né, no caso. Mas eu quero me aprofundar um pouco mais nesse quesito, ok? O Wildlands, ele tem mecânicas bem interessantes, bem maneiras. O mundo aberto é bem imersivo, recheado de opções e de liberdade para ir e vir. É excelente, ok? Porém, a gameplay do Future Soldier, ela também funciona muito bem, apesar de ser mais scriptada, digamos assim, né? O fato de ser linear passa pra gente uma imersão talvez até maior, porque nós temos aquele roteiro a seguir, né? E as missões, elas sempre ficam com aquele verniz estático, né? Digamos assim, dando a impressão de que você realmente tá ali com uma equipe no meio de uma operação especial, o que a gente sabe que nem sempre acontece com o Wildlands, porque muitas vezes, dependendo de como você iniciar a missão, vira praticamente um GTA na Bolívia, né? E acaba tirando bastante da imersão. Então, assim, pro Wildlands ele ser de fato tático, para ele passar essa impressão de estar jogando um shooter tático realmente, é necessário que os operadores ali no momento, que eles ajam de forma tática. Se eles agirem de forma atabalhoada, o game ele perde totalmente a essência, o que não acontece com Future Soldier, que você sempre fica com aquela impressão de estar jogando um game tático, exatamente porque é tudo scriptado. Acho que deu para entender, né? Falando em imersão, a equipe em Future Soldier, ela funciona como um time mesmo, né? O que é outro ponto altíssimo, né? Os diálogos, a progressão, o posicionamento, tudo fica bem tático e, como eu já disse, passa realmente essa impressão de que a gente tá ali no meio de uma operação. A equipe do Wildlands, por exemplo, ela não funciona muito bem, até porque é um game de mundo aberto, então fica muito mais complicado programar IA, por exemplo, para agir corretamente num mapa tão grande com tantas possibilidades. Aqui eu acho que o mais justo é dar um ponto para cada um, já que ambos têm gameplays excelentes, mas cada um no seu estilo. Então, um ponto para cada e vamos que vamos. Para mim, esse é um dos principais quesitos em se tratando de um jogo, porque quanto mais conteúdo ele tiver, maior vai ser a vida útil dele, né? E melhor vai ser o nosso investimento, lógico. E aqui o Wildlands, ele massacra o Future Soldier. Infelizmente, eu sou obrigado a dizer, né? O Future Soldier, ele teve 3 DLCs que adicionavam algumas missões extras, alguns mapas novos no PVP, né? No multiplayer. Adicionava armas também, algumas coisinhas desse tipo, cosméticos. Mas nada mais além disso. Já o Wildlands, meu amigo... Acho que eu nem preciso listar aqui a quantidade de conteúdo que teve no Wildlands. Acho desnecessário também listar a qualidade desses conteúdos, porque é incrível, né? No Wildlands foram mais de 2 anos recebendo conteúdo, um melhor que o outro. Aí a gente pode dar destaque para DLC Fallen Ghosts, que além de introduzir novos personagens e novas mecânicas, expande, né, a história de uma forma interessante. E ponto merecidíssimo para o Wildlands, não tem nem o que discutir aqui. Vamos pro próximo. Assim como o conteúdo, o fator replay de um game, ele aumenta muito a vida útil, né? E aqui não tem segredo, é mais uma surra do Wildlands, porque o game tem trocentas coisas para se fazer após terminar a campanha. E aí eu posso citar aqui a possibilidade de você tentar chegar ao Tier 1 como uma espécie de desafio pessoal. Você pode fazer as operações especiais, pode fazer os eventos que são excelentes. Você pode sair explorando o mapa, simplesmente explorando o mapa, que é gigantesco, né? Um dos maiores da geração. E inúmeras outras coisas que você pode fazer. O Future Soldier, ele é um excelente game, mas ele não oferece muita coisa além da campanha, entende? A campanha é muito boa, por sinal, né? Mas ele não tem muito além disso. Tem o PVP também, mas é importante dizer que no Wildlands também tem um PVP que é igualmente bom. Aqui, claro que o ponto vai pro Wildlands, né? E assim a gente finaliza o nosso embate em 5-2 para o Wildlands, ok?
Então é isso, pessoal. Agora é com vocês aí. E aí, concordam comigo ou não? Deixem os comentários aí, beleza? Se quiserem ajudar ainda mais o canal e ganhar recompensas exclusivas por isso, então torne-se membro, ok? Você vai estar ajudando bastante o canal a continuar produzindo e ainda vai ganhar vários benefícios aqui no canal por conta disso. Como, por exemplo, fazer parte do nosso grupo exclusivo de membros. Clica aqui embaixo no botão Seja Membro e faça parte da nossa família, beleza? Valeu, falou e até a próxima.